A Unitele realiza a Semana de Arte e Cultura de 2023 para promover o talento dos estudantes. A Faculdade da Educação, da Arte e Humanidade da Universidade Nacional Timor-Leste realiza a Semana de Arte e Cultura de 2023, com subordinado ao tema Minha Cultura é a Minha Identidade, Minha Cultura é o Meu Valor. A iniciativa visa promover o talento dos estudantes. O decano da Faculdade da Educação, da Arte e Humanidade da UNTL, Teodoro Soares, disse que é importante os estudantes apresentarem o seu talento através da Semana de Arte e Cultura. A Semana de Cultura é uma semana muito importante para os estudantes da Faculdade de Educação, Arte e Solidariedade. Um momento onde dá aos estudantes para explorar os seus talentos, relativamente, por exemplo, a língua, dança, canta e outros talentos que é importantes no sentido de capacitar os futuros professores com uma pessoa multitalento. Evento Semana Cultural, chama-se Semana Cultural. Semana Cultural quer dizer durante uma semana inteira e os estudantes vão apresentar, vão expressar, apresentar várias atividades relativamente, atividades como, por exemplo, canta, dança, fashion show e outras atividades. E aqui nós temos 10 departamentos e são participados neste evento. Normalmente nós implementamos esta atividade durante uma semana, mas agora cortamos apenas 3 dias. A presidente da comissão organizadora da Semana de Arte e Cultura, Ana Maria de Rosário, afirmou que é preciso promover o talento dos estudantes universitários para se desenvolverem o seu talento ao público. Promover a minha estudante minha talento. É necessário promover o talento dos estudantes se terminarem o estudo na universidade. Estes podem desenvolver o seu talento aos alunos nas escolas básicas. Por isso, criamos Semana de Arte e Cultura, destinada aos estudantes provenientes de 10 departamentos da Faculdade da Educação, Arte e Humanidade. Departamento Sanulo e a Faculdade de Educação. Os estudantes apresentaram música coral, música solo, poema, moda, dança tradicional, pintura e culinária. A atividade decorre durante 3 dias. A Universidade Nacional Timor-Leste alocou $5,000 americanos para a Semana de Arte e Cultura. Os vencedores vão receber prêmio em dinheiro, no valor entre $100 e $200 americanos. Verônica Barros, Cidade do Hotel, RTL. A tu retan informação factuais não atuais, que te haluha, inscreva e ha canal RTTL, ha nehan botão notificação. Fo comentário, no fahetutan, va media social, siraselak.